Olá, boa tarde, tudo bem? Sou Raquel Paiva, diretora e fundadora da consultoria de recursos humanos High Talent Gang. E eu tô aqui para falar com vocês sobre liderança corporativa profissional. O que seria isso? Bom, vocês passaram aí por diversos módulos, né, que trabalharam competências comportamentais, entre outros assuntos aí ligados à liderança. Mas no dia a dia é que a coisa pega fogo. E eu falo isso por experiência própria, né? Eu vim do mundo corporativo, atendia diferentes líderes numa grande empresa, né? E as situações mais inusitadas aconteciam nesse dia a dia. Então esse módulo, ele visa trabalhar questões teóricas e práticas para que você, líder, saiba lidar com essas situações. Então, como é que você faz uma boa contratação? A gente fala muito de time de alta performance, de foco no resultado, mas como é que eu formo um time de alta performance, né? Então, aqui você vai aprender técnicas eficazes para selecionar as melhores pessoas para o seu time. E não só isso. Não adianta contratar uma boa pessoa e colocá-la para trabalhar na função errada. Então, como é que você mapeia o perfil da pessoa e das funções dentro do seu time para que você coloque as pessoas e desenvolva nas cadeiras corretas, né? Além disso, como é que eu faço um desligamento sem causar muito impacto negativo? Como é que eu dou um bom feedback para que eu tenha impacto positivo, resultados através do rapport da PNL, através da comunicação não violenta, utilizando ferramentas eficazes de desenvolvimento, inclusive ferramentas que também são utilizadas no processo de coaching, né? Então, tudo isso você vai ver aqui. E claro, não podia faltar. A gente está vivendo um mundo, né, principalmente aí depois do Covid, que se fala muito da felicidade no trabalho, da responsabilidade social, da empatia, da compaixão, da importância de você, líder, gerar conexões verdadeiras com o seu time para ter resultado de engajamento, de felicidade no trabalho. Então, tudo isso a gente vai ver aqui no módulo de liderança corporativa. Eu espero vocês com muito carinho, já muito animada, porque esse módulo vai dar o que falar. Beijo grande!